Para uma boa convivência, seja cavalheiro, dê a preferência a uma princesa. Já que foram gentil com você ao entrar, deixe alguém sentar, dê o lugar. Segure a mochila de alguém, ajude. Seja humano, doe coisas que não vão lhe fazer tanta falta, por exemplo, um lanche. Assim, até quem é necessitado se torna um colaborador. Acompanha. Gentileza gera gentileza. Faça a sua parte. Bye.